Olá pessoal, aqui é o Tiago, só bora lá então aqui a mais um episódio de The Walking Dead Mission. Vamos àquilo que parece ser um episódio bastante tenso. Bora lá e vamos a isso. Isto não vai ser fácil. It's just me. Duvido muito. What the hell is going on here? I had my people hang back a bit. I wanted to talk first. Just us. Clear the air a little. What's your game? No game. I just want to talk. Okay, start talking. Hey, that is what I'm doing. I didn't come here to fight. Listen. Duvido. Monroe is gone. Sunk down in the water like everything I built. You and I, we've each taken from the other. All I want now is my brother back. Duvido That's muito. all. Está uma armadilha. And I'll leave you be. That's it? Just like that, and you walk away. Been enough killing these last few days. I'd like to just get past it if we can. Duvido muito. É uma armadilha, claramente. Show of good faith, then. Isso não vai atrair walkers nenhums. Any minute now. Safe and sound, just like I said. Now, I want to see my brother. Agora vem a parte difícil. Why the hell are we standing here? We're all homeless because of her. Daddy, stop! They should be dead. That is not what we are here for. Now be quiet. My brother. Now, I have given you what you wanted. I just want to see him. I want Pete's crew first. Then I'll give you Randall. I think I've been more than reasonable. Nah. Show me Randall. Oak! Hey, put the gun down. I could shoot him and still have two more to spare. So you're gonna do what I've asked. Now! I came here willing to talk. But if you're gonna insist on being difficult... Don't hurt him, all right? Randall! You wanna try that again? Randall isn't worth all this shit. Gabby, listen to me. After everything they've done, you're still giving them more chances. We deserve retribution. Don't do this! Stop! No! No! Berto! Everyone put your guns down! I knew we couldn't trust them! Don't! Stand down! Please, don't hurt him. If you're not gonna do anything, we have to. That's not your call. You better get your people under control. Gabby! Fuck! Tanto barulho, já sabia o que ia acontecer. I'll give you that one, all right? We're even. As long as you let Randall go. I'm not gonna ask you again. No one else has to die. Is that a threat? It doesn't need to be. Hand him over. Just do it, Michonne. Okay. You can have him. Good. Aí rápido. Faz a troca. Salta para cá o pessoal. Faz a troca. Bora. E depois a seguir o Randall pode morder a Norma à vontade. Better fucking work. We'll make it work. Randall. Randall, you okay? Ai, agora é que vai começar. Randall.
Aqueles idiotas já deviam ter fugido, meu! Aqueles idiotas ficaram especados, meu! Em vez de fugirem! A sério? É isso, maluco! Ai! Ok, podia ter corrido pior. Podia ter corrido bem pior. Infelizmente, o Sadiq morreu. Mas... Eu já sabia que isto ia acontecer, meu! Que sorte, mano! Eu já sabia que isto ia acontecer! A sério, não, Michon! Zachary, no, leave her alone. She didn't. Oh, yes, sir. Ah, pois é, amiga. Ah, pois é. Ah, pois é. Agora ficas aí com eles. Deixar a norma. Agora ficas aí e viras um deles, idiota. Ai, a sério. Ai, a sério. Ai, super gráfico! Idiota. Enfim. Eles deviam ter feito isto logo em Monroe, lá na cidade flutuante. Mas enfim. Fazer o quê? You weren't gonna make it for a minute. They stopped firing. Estão a fugir. Ou vamos... Ah, estão a cercar a casa, ok. Where are the boys? Upstairs! Alex! James! Hurry up! Help us!
Vá lá, vá lá, vá lá, rápido. Vai lá, Michonne, vai, bora! Michonne, sai daí, maluca! I can't see you. I'm coming. Nem tu, nem eu. Ai, ela está mesmo a delirar. Eu já sabia que isto ia dar problemas para nós. Sabia? Acorda para a vida, Michonne. I know you're not real. None of this is. But I keep seeing you everywhere. I don't know how to make it stop. Just tell me what you want. Michonne, it's Dominic. What's Where the happening? Hell are you? Go pack your things, okay? We have to go. Where's Mommy? We tried to wait. We're heading to Donna's. Dad! She'll be fine. Come on. No, she'll come look for us. We have to be here. Michonne, if you're still... Just stay safe, okay? We need you. I did look for you. I came back. I promise. It was just too late. Michonne, o tempo está a acabar. Tu vais morrer aí. You can't. Ah, vá lá, Michonne. Sai daí, meu. Vai, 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 vai. Room. Follow me. Stay right with me, okay? Go.
Ei, a sério, não. Esquece isso. James! Don't go. I wish I could stay, but I can't. Why? It's complicated. My job. Say goodbye, girls. Your mother has to leave. Please, Mama. Stay here with us. She can't. Just let her go. Dominic, please. Just let me say goodbye. Come on, Alex! Ai, é sério, Michonne? Vá lá! What are you doing? No. Girls, enough. Let her leave if that's what she wants. Michonne! Colette, she can't stay. We can't stay here! Girls, listen to me. I have to go. I just have to go. Michonne! Vá lá, Michonne! Acorda pra vida! Sai disso! I'm not leaving you here! Aí, mesmo a sério, meu. Eu sabia que isto ia dar problemas. Estas alucinações. Goodbye. Aqui podíamos ter a oportunidade ou de morrer ou de sobreviver. Give me your hand. I got you. Ai, mesmo a sério, meu. As alucinações da Michonne são muito prejudiciais para ela e para as pessoas que o rodeiam. Até estou a bugar. Para as pessoas que a rodeiam. A Sam, por exemplo, agora neste momento ia morrendo à espera dela. Sadiq's gonna take a boat down to what's left of Monroe. Salvage what we can. We can drop you off in Oceanside or maybe one of the other communities up north. Sadiq? Então Sadiq não foi o que morreu. Então quem é que morreu? Não percebi. And thank you for everything. I don't know if we would have made it out of there without you. You found my brothers. You took care of Norma. We owe you a lot. You didn't need me, Sam. You would have figured it out on your own. I'm not sure if that's true, but thanks for saying so. Yeah, também não acho que seria verdade, mas apenas para lhe dar uma moralzinha. It'll be harder out there. Without Berto. É o full Berto. I lean on you a bit more. O Berto é que morreu, apesar de ter sido o Sidik, mas afinal não. Yeah, I'm gonna miss him too. I know this has been hard on you, in more ways than one. When we got separated, I heard you calling for your daughters. What happened in there? I tried to find you, but I couldn't. I had to get everyone out of. Tava vendo coisas. I wasn't thinking clearly. All the smoke. I saw things that couldn't be real. It's happening more often now.
Yeah. The hallucinations, hearing things. É verdade. O início era um momento, o outro agora é frequentemente. E como eu já disse, pode ser um problema para eles sobreviverem, tanto para ela como para as pessoas ao redor dela. Mas desta vez, quando eu vi-os, eu fui capaz de andar fora. Eu não podia continuar vivendo naquele momento com eles mais. I think it's time to stop running. Go back to your group, the people you left, your family. Before you can't anymore. If I know anything, it's how goddamn impermanent things are. Eu estiver pronta. I'll go back eventually. When I'm ready. Just don't take too long. Come on. Ui. Direitos de autor. Enfim. Parece-me ser o fim. Bora lá, Michon. Vou ter de falar, pessoal, desculpem lá por não poderem apreciar a música na sua totalidade, mas enfim, os direitos de autor no YouTube são complicados relativamente a músicas e portanto vou ter mesmo de continuar a falar para de alguma forma o YouTube não prejudicar. Ganhamos então um troféu, adeus. E agora as nossas escolhas foram então: vocês doam Sam a enterrar o pai, você e 91% dos jogadores ajudaram a Sam com o corpo do pai. Você contou ao Alex o que aconteceu com o pai dele. Você e 45% dos jogadores contaram ao Alex que o pai não podia vir. Você entregou o Randall a Norma. Você e 37% dos jogadores decidiram entregar Randall a Norma. Você deu um tiro de misericórdia em Norma. Você e 58,5% dos jogadores deixaram os caminhantes devorarem Norma. Você preferiu deixar as suas filhas ou ficar com elas. Você e 92,3% dos jogadores preferiram deixar as filhas. E aí está, episódio 3. O que merecemos é então o fim aqui da minissérie The Walking Dead Michonne. Vou pular esta parte por causa dos direitos de autor. Ver se por acaso há alguma cena extra. Não, parece que não. Enfim, vou fazer aqui uma pequena análise, uma pequena review do jogo. Este jogo trouxe mecânicas completamente diferentes tanto da primeira temporada de The Walking Dead quanto da segunda. Na minha opinião, mais interessantes, mecânicas de gameplay bastante mais interessantes. Ainda assim, acho que teve muitos Quick Time Events, uma quantidade exagerada de Quick Time Events, que tínhamos que pressionar rapidamente o botão. Mas gostei das novas mecânicas. A história não foi espetacular, não foi, sei lá, tão boa quanto a primeira temporada, por exemplo, de The Walking Dead, da história do Lee e da Clementine, mas foi uma história aceitável, razoável, mas também nada muito especial. Eu já disse que, para mim, a melhor temporada até agora, o melhor jogo, foi mesmo a primeira temporada de The Walking Dead. A segunda teve mecânicas de gameplay novas, melhores em relação ao primeiro, à primeira temporada, mas a história também não foi lá essas coisas. Foi interessante, mas nada de muito especial. E aqui a minissérie de Michonne teve uma melhoria ainda mais, ainda maior, na gameplay, no gameplay. Mas a história também não foi
lá essas coisas. Na minha humilde opinião, se vocês por acaso gostaram bastante, mais do que por exemplo a segunda temporada de The Walking Dead ou a primeira, deixem nos comentários a vossa opinião. Enfim, é apenas uma pequena análise. O jogo graficamente também está um pouquinho mais bonito, digamos assim, do que os anteriores. O gameplay está melhor, apesar de ter, como eu já mencionei, um pouco de Quick Time Events a mais, um pouco exagerado, mas ainda assim o gameplay é melhor e a história, já disse o que tinha a dizer sobre a história. Portanto, espero que tenham gostado. Então, daqui de The Walking Dead Mission, brevemente começamos então a terceira temporada de The Walking Dead. Vamos continuar a acompanhar a história da Clementine e ver o que se vai passar neste mundo bizarro e completamente louco que é o mundo de The Walking Dead da Telltale. Enfim, amigos, se gostaram, deixem o vosso likezinho. Se são novos por aqui, inscrevam-se no canal, sai um vídeo novo todos os dias. Temos mais de 1200 vídeos, muitas séries, muitos gameplays para vocês. Fazemos lives também 3-4 vezes por semana no nosso canal secundário, Tiago MCC Gamer. Se quiserem trocar uma ideia comigo, passem por lá, estou à vossa espera, estamos juntos. Ativem o sininho com duplo clique para receberem notificações cada vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Amanhã, sinceramente, não sei o que vai aqui sair. Passem por cá, algum vídeo novo de certeza vai sair. E enfim, isto foi então, pela última vez, The Walking Dead Mission. Obrigado, pessoal, e até à próxima.